segundo do dia. Delegado na pegada, viu? Solta, delegado, solta. Segundo do dia, viu? Dia das mães. Hoje é 9/5/2021, viu? Delegado na pegada, viu? Agradecido aí a Deus, primeiramente. Branco tá aqui, meu filho Adriel. A todos os grupos aí que eu participo, galera. Isso é delegado na pegada, viu? Solta, delegado. Vai pra todos os grupos aí. Toda a rapaziada aí, ó. Pegando e soltando. Segundo do dia. Delegado na pegada, viu? 9/5/2021. Valeu.